seu Igor? E aí, meu irmão? O bom filho a casa torna. Aí, ó. Bom, tudo bom? Tudo bem, graças a Deus. Graças a Deus, a joia. Aí, ó. Feliz com o resultado do vídeo, cara? Ô, oh, nossa, bom, vida, né? Feliz pra caramba, cara. Legal, pessoal, eu também. Eu fico mais feliz ainda que deu bom pra você. É, então, nossa, é gratificante demais, cara. Puta, sucesso. E hoje o que você vai mostrar pra nós? Hoje tem uns processos na cutelaria ali que eu deixei, hein? Uns negócios prontos aí, tem bastante coisa. Machado, faca. Agora, eu vou fazer uma pergunta indiscreta. Indiscreta não, né? Cobradora. Cobradora. Você lembra que no outro vídeo eu pedi pra você fazer um machadinho pra mim? Lembro. Machadinho não, machadão, né? Não, era machado médio. Médio? Ah, você fez machadão? Eu fiz um grandão, né? Vamos lá ver, então. Vamos. Ai, meu Deus, será que eu não me expressei então, bem? Mas faltou o cabo dele, eu fiz a lâmina, já tá pronta. Vamos ver o que é. Gente do céu, você tá parecendo um marceneiro, né? Não promete? Ai, não, ai. Não tem problema não, qualquer coisa nós faz o menor. Vamos ver, cadê? Aí, ó, ele acabou de sair do recozimento que eu tava fazendo. Mas o cabo não o vai cabo ser que... ainda não tá pronto, infelizmente. Tá. Tem uma correria aqui, mas vai sair. Então, mas daí você não faz o cabo muito grande, tá bom? Tem esses modelos aqui também, não sei se te agrada aí, eu deixei tudo separadinho aqui. Não, ó. A minha coisa é praticidade, Igor, sabe por quê? Porque sim. Assim, o grande eu já tenho. Aí você tem um grandão? É, os pequenininhos é pra assim, você andar no mato, assim, fica mais fácil do que... Eu recomendo esse aqui, hein? Esse aqui? Eu recomendo esse. Mas esse, você tem cabo pra esse já, não? Não, ainda não. Eu vou fazer tudo junto os cabos dele. Daí eu já deixei a madeira separada ali, vou cortar ela e vou deixar pronto. Isso quer dizer que eu vou ter que voltar outra vez aqui pra buscar, né? Ah, vai ter que fazer uma visita pra nós aqui de novo. Esse é o truque dele pra eu voltar de novo aqui, né? Não, eu queria ter acabado mesmo, mas fazer o quê? Vai ter que voltar. Ô Igor, se apresenta aí, vai. Você, quando as pessoas perguntam o que você é, o que você fala? Olha, cara, ferramenteiro, cuteleiro... Marceneiro também. Tá entrando nessa ramo também. Na verdade eu comecei na marcenaria, daí depois eu fui pra cutelaria, tô aprendendo muito agora na cutelaria também. E agora eu tô desenvolvendo ferramentas também, né? Com todo esse caminho aí, eu fui aprendendo a desenvolver as ferramentas. Então ferramenteiro também. E em breve você vai ter aquela casinha lá, né? Isso. Lá em cima. Como é que tá a casinha? Cara, eu já terminei as paredes, fechei tudo o que tava faltando em cima. Uhum. Agora eu tô preparando o telhado. Tô fazendo um telhado diferenciado, de bambu. De bambu? É, vou fazer um telhado que de bambu. Que legal. Você tem foto dela ou não? Tem algumas fotos, depois eu te mando. Manda pra mim pra gente colocar aqui. Beleza, eu mando pra você. E hoje acho que a gente não vai lá ver a casa, né? Acho que tá meio no meio do patamar mesmo. Vamos lá quando tiver prontinha, né? É, se quiser daí você aproveita, pega o machado também, a gente já vai lá. O já truque faz. Dele, viu? É nada. Legal, Igor. Tá não, legal. Mas é um prazer vir aqui, cara. Muito gostoso conversar com você. É um prazer receber, irmão. Porque você, quando dá informação, você dá informação mesmo. Com muito prazer. O que eu souber, eu tô passando. Legal. Então, o que você reservou pra nós aí? Cara, eu tenho um processo dessa faca, essa faca aqui, ó. Eu deixei uma já avançada aqui, que é uma faca integral, né? Com argola. A faca integral que você fala é que o cabo é junto com a lâmina, é isso? É um corpo só, é isso? Isso. Na verdade, ela vem ter essa argola aqui, ó, que seria praticamente como se fosse uma guarda, né? Alguns modelos, né, full tang... que eles denominam, eles têm uma guarda, que é um material que vem aqui e forma uma guarda para sua mão não correr, ele entra pela espiga. Essa aqui, ela já é integral, né? Seria... Tá certo, faz entendi. Parte do conjunto. Um corpo só, é isso? Isso, um corpo só. Então, essa faca é feita de um eixo de amortecedor, que é uma barra roliça. Até tem uma barra ali, ó, que eu deixei separada. É roliça? Isso, aqui, ó. Então, você tem que desbastar pra caramba, bicho. Forjar pra caramba aí, ó, martelar. Essa é um... Aquela faca saiu de uma barra igual essa. Gente, olha o negócio tudo enferrujado, depois virou brilhante. É, então. Isso é aço? Esse aqui é aço 1045. É um aço com uma temperabilidade mediana. Uhum. Mas não é nem tão duro, nem tão mole, é isso? Isso, é. Mas ele dá umas facas legal também. Né? Dá uma tempera legal. Aqui tem várias qualidades, né? Eu deixei aqui uma barra de torção. Ó o professor, gente. Ele já deixou tudo organizadinho aqui pra mostrar. Muito bem. Boa, pra explicar pra vocês direitinho. Aqui, fale. Aqui eu tenho o aço 5160, que é um aço de mola, né? De molejo, feixe de mola. Todos esses materiais, assim, que tem flexibilidade. Esse, a temperabilidade dele é maior. Ele pega, ele fica mais rígido. É o mesmo aço desse aqui, porém, um mais grosso, outro mais fininho ali. Agora, me fala uma coisa, mola, na minha cabeça, mola tinha que ser meio elástico, o aço não podia ser tão duro. Isso. Mas por que que essa de mola é mais duro? É, então, na verdade, ele é flexível. Ou porque trabalha em conjunto. É,
Também, é. Também, mas assim, a composição dele é feita para isso. Então ele tem ali uma composição diferente, né? Ele tem o manganês ali, o cromo, todas essas porcentagens, elas variam conforme a utilidade do aço. Na mola ele vai ter uma composição diferente, que vem a ser o 5160, né? E você estuda tudo esse no nível dos minerais, assim? Dou uma fuçada. É para saber com o que eu tô trabalhando, né? Qual que é o melhor aço para faca que o cliente vai pedir. Ah, porque se vê a composição dele, você já tem uma ideia, né? Isso. Já tem que saber mais ou menos, por exemplo, um aço 5160, ele tem um tratamento térmico. O aço 5200 tem outro tratamento. Então, cada um vai ter uma aplicação de tempera diferente. Então é bem meticuloso esse trabalhinho aí, é louco. Você viu o vídeo que eu fiz com o André, aquele chuteleiro? Eu vi. Então, não tem o teste da lima? Quando ela canta, ele é mais duro. É, na verdade, quando ela corre, né, ele fez certinho lá, show de bola, achei super legal. Quando ela corre bem, ela não pega no aço, aí ela deu uma tempera legal. Uhum. Então, quando ela gruda, você vê que ele passa no cabo. É mais mole, né? Mais mole. É, então, legal. Ele passa ali no cabo, ela gruda bem. Uhum. Aí esse é o tratamento térmico. Então, por trás disso tem vários processos, né? O recozimento, a normalização, todos os processos aí que... Gente, é uma alquimia esse negócio, né? É uma alquimia. De fato, você tem os elementos ali do ácido. E eu imagino assim, se você não tiver centrado, se você não tiver bem, eu acho que o resultado não vai ser bom, né? É. Você percebe isso também? Com certeza, cara. Até às vezes eu tomei com a cabeça aqui e começo a dar rato. Não, deixa eu parar aqui, e vou lá esclarecer a cabeça, depois eu volto aqui e continuo. Interessante isso, né? Se auto-observar é bom. É, até pro controle da gente, né, mesmo, das emoções. Legal. Pode, mas tem um erro ou outro, vai fazer parte, você vai perder. Sim, já perdi muita faca já. Pois é, o André falou que tem uma hora que você tá no fim, já tá quase acabando e de repente percebe uma imperfeição e fala assim, não dá para comprometer por causa disso, né? Exatamente, porque daí sai do padrão de qualidade também, né? Ele vai entregar uma faca mais ou menos. É, que não sabe... Mas é, um ponto muito... Muito difícil mesmo, que todos os cuteleiros que estão começando, eles passam, é a têmpera. Que aí, às vezes, no choque térmico, você trinca a faca, você esquenta demais, ele até citou de acender lá, tal, isso, né? É. Que é o aço quando ele começa a derreter, o ponto crítico do aço. Então, quando ela chega nesse ponto, já está passando... Está comprometido do ponto... já. É, quando ela acende, já deu erro. Você pode ainda consertar, você pode conseguir na forja ali, mas você vai ter que debastar de novo. É, vai dar um trabalhão. Mas o problema mesmo é na hora do choque térmico. Se você não tiver o ponto ideal, e até muito tempo eu testava com o imã, né? Quando ela chega no ponto crítico, que é o... Antes do ponto crítico, perdão. No imã, ela perde o magnetismo. Ah. Então aí você sabe que ela já tá legal. Então o imã é mais um teste. Mais um teste. Esse pra quem tá começando, cara, o imã. Tem que fazer. O imã. Pega um imã, põe do lado da forja ali. Aí você vai pegar no olho e você já vai ter a noção da coloração que perde o magnetismo. Então daí você já vai lá e dá o choque tempo. Legal. Ô, e você tá falando essas coisas, você tem um canal agora no YouTube, né? Agora eu tenho um canal. Então, fala o nome do canal. É Igor Colli. Igor Colli. Depois a gente coloca o link aqui embaixo ou talvez aqui em cima também. Nesse canal, você dá essas dicas que você está falando aqui? Sim. Eu tá com poucos vídeos ainda, mas eu estou fazendo tudo bem detalhado. Inclusive dos machados, já tem lá um vídeo bem explicadinho sobre têmpera, caldeamento, né? Uhum. Que os machados que eu faço, eles são três camadas. São três chapas de aço que compõem uma lâmina só. Então ele vem a ser o aço Samai, né? O Damasco Samai, que é esse com três camadas. Lá eu explico tudo detalhado. San é três em japonês, é isso? Eu não sei. Samai. Deve ser alguma coisa relativa. Três camadas, né? Sim, e tem facas desse tipo. Daí o pessoal mistura o aço inoxidável com o aço oxidável, né? E fica lindo, cara. Fica lindo. O meu ainda eu misturo só carbono. Então, são três qualidades de carbono. Uhum. Então, que nem eu citei aqui, é o aço 5160, que eu faço a parte de fora. E a parte de dentro é o aço 5200, que é a capa de rolamento. Que já tem um pouco mais rígido, né? Uhum. Bom, eu te interrompi que você estava aqui, né? Você estava nessa sequência. Ah, tranquilo. Aqui. Vamos lá. Então, daí esse é que nem eu estava falando agora. O da mola, né? É. Esse é o 5160, 5160. Esses três são o mesmo. Eu coloquei aqui que essas são as molas mais grossas. Às vezes que eu forjo e faço os canivetes, né? Uhum. Essas aqui já são molas de mais fininha para faca. Daí isso. Que é, para canivete também. Certo, tem também. Alguns modelos que são mais em conta que são recortados, né? Esses já são forjados. Esse aço aqui, ele é o mesmo aqui, ó. São vários processos aqui da capa de rolamento. Esse é o 5200, já muda o teor de carbono, ele tem o cromo e o vanádio, né, que já é outro composto. Então daí eu pego essa chapa mais ou menos desse jeito aqui, ó. Esse é um rolamento de caminhão.
né? Até os mais antigos, eles vinham um aço ainda melhor. Hoje eles mandam um aço com uma camada bem tratada, né? Sei. E daí muda também na hora de forjar. E daí eu corto ele assim e depois eu transformo ele nessa chapa aqui, ó. Então você corta uma seção daquela ali e depois você arreta ele, é isso? Isso, depois eu vou achatando ele até ele ficar reto. Aí depende da faca, até dá pra eu usar esse ângulo aqui que ele tem, ó. Aproveitar isso para fazer o próprio fio. Mas ele já tem esse ângulo lá. Tem, que esse rolamento, a outra peça, ela vem por dentro, por fora aqui, né, no caso. Ah, então ela usa esse ângulo. Coisa meio cônica, né? Isso, é cônico. E daí eu aproveito esse ângulo aqui, ó, às vezes para fazer a própria lâmina ali e puxar a espiga daqui. Esse formato também me ajuda muito nos machados, que como eu faço um sanduíche, eu já visto ele certinho. Sei. Lá. Tem até outra peça ali mostrar para vocês. Então esse é o 52-100, um aço também muito bom, tem uma resistência bem bacana. Legal. O Igor, para quem está começando, isso é fácil de achar nos desmanches? Fácil, nas mecânica, cara, que você conhece? Sim, esse mesmo, eu ganhei uma caixa de um amigo aqui de cima, o Zé, ele me trouxe uma caixa de capa de rolamento, que é um aço dos rolamentos velhos, o pessoal descarta, troca. Vocês acham baratinho, vocês acham por quilo isso aqui, né? É por quilo. No ferro velho. É vendido. Sim. Mas é barato. Barato, barato. Você vai pagar aí R$5 no quilo e tal, você pega uma capa dessa. Tudo bem, R$5 o quilo. Sim. Tranquilo. Antes era mais barato ainda, agora subiu um pouco. Tá, acho que tá aumentando o número de cuteleiros, não tá não? A demanda, né? Eu não sei se eu tô descobrindo esse mundo, porque eu comecei a entrar em contato com você. Não, legal. Mas não sei se é isso. Cara, tem bastante. Parece que tá aumentando, tem, né? Tem bastante. Tá tendo muito cuteleiro agora. O pessoal tá gostando da... E até eu tô indo bastante pro diferencial dos machados, que é um negócio já, uma etapa diferente, né? E o canivete e machado, né? Quem começa na cutelaria vai na faca. Vai na faca. A faca tem mais saídas, talvez? Cara, tem bastante. Mas ultimamente machado pra mim tá sendo forte, cara. Machado. Vários. Mas pra quê? Pra uso mesmo? É, pra uso. Eu faço de arremesso também, tem os machados de arremesso. E tem aqueles que eu mostrei pra você ali com a folha mais larga, que ele vem a ser o de corte mesmo. Agora, o que é machado de arremesso, cara? Ah, é aquele que você sugeriu pra mim? Não, aquele não. É o de corte mesmo. O de arremesso, ele tem a eu vou mostrar até ali pra você, ele tem a faca um pouco mais fina. Ele é pra arremesso mesmo. Mas pra você quê? É pra então, competição? Tem até competição também, mas vem do Tomahawk, né? Que é o indígena, o machado indígena. Ah, que os... porque de repente eles caçavam assim, ou guerreavam assim. É o de tirar escalpo, é isso aí que os índios usavam. Entendi. O pior é que eu lembro de ter lido livros assim, e tinha mesmo, né, o índio arremessando o machado. Sim, e tem o Tomahawk Pipe, né, que é o Tomahawk Cachimbo, que eles falam, que ele tinha o cachimbo dentro do machado. Ali na parte de trás do machado ele tinha um martelo, inclusive eu tenho uma encomenda dessa pra fazer. Ele tem um furo e dentro do cabo ele tem outro furo que vai dar na parte de trás do machado, que é o cachimbo. Que dava pra ser utilizado como cachimbo nos mesmo. Rituais indígenas, isso. Nossa, que interessante, né? Tem uma puta história. Uma ferramenta multiuso. Sim, e o cachimbo da paz é esse aí também. Sim, que legal. Você ia mostrar lá esse de arremesso? Vamos ali, tá ali em cima da mesa. É, você que conduz, opa, cara, porque lá, hoje cara. Aqui você é aqui falta um pouquinho de espaço. O diretor do filme. Aí, Chico. Então, ó, aqui tem os processos que eu falei pra você aí da confecção, e esse é o machado de arremesso. Esse é o de arremesso. Esse veio a ser o de arremesso. Você pode ver que a faca dele, ó, é menorzinha. É bem mais fina. Esse aqui praticamente dá duas facas dele, né? Então, me parece que dá pra gente ter um maior, como se fala, um controle quando a lâmina é menor mesmo, isso, né? Isso, para... Parece que vai acertar melhor o alvo, não sei. É isso mesmo. Esse tá bem bruto ainda, eu fiz alguns desenhos nele aqui, ó. Esse aqui eu entalho a mão também. Mas falta bastante processo aqui ainda. Ele já tá temperado, falta lixar e tal. Ô Igor, uma coisa assim, eu vejo esses assim, ó, que tem essas coisas assim, esse aqui rústico. Sim. Eu acho mais bonito do que esses brilhantes. Tem uma... Porque, sabe, parece que ele já vem com uma história. Legal. Não é verdade, parece, né? Parece que é meio medieval, o negócio. Isso, é de outro tempo, exatamente. Legal. Se você puder, se você conseguir, se você tiver inspirado, deixa marcas do tempo. Beleza. Que talvez venham por acaso e você fala, nossa, isso aqui parece não sei o quê. Sim. Aí você deixa. Sim, legal. Tudo bem? Porra, pode deixar. Eu vou ficar muito feliz. Você vai gostar. Porque o meu vai ser exclusivo daí. Vai ser, vai ter um diferencial o seu também, que só o seu vai ter. Legal.
Então, aí aqui, até esses que necessitou dessa marca, esses aqui o pessoal pediu tudo escuro, só o fio, Tá vendo? Então, tudo tem mais escuro. gente igual eu, né? Sim. Eu vendi, acho que de uns 6 machados que eu vendi desse aí, um só eu vendi clarinho, só um. Ah, então O tem uma resto, demanda para isso, tem. O pessoal né? gosta. É que dá uma cara que nem se Uma falou, né? rusticidade, Isso. sabe? Uma coisa que Parece que tem uma, remete que nem se falou, uma uma história, né? história por trás ali, é isso aí. E aí esse aqui é o processo do machado, ó, você pode ver, ó. Ele é tipo um sanduíche, ó, tá Olha vendo? só, cara. Aqui eu amasso bem, tal. Aí, ó, que nem eu falei pra você da capa de rolamento, tá vendo? Ela vai entrar Sim. aqui, ó. Esse já Ah, cara, então é um sanduíche é um mesmo. sanduíche mesmo. Esse aqui ele já foi projetado para outro pedaço de aço, não da capa. Mas a maioria usa isso aqui, ó. Daí eu encaixo ele ali e faço esse sanduíche. Que legal. Ó, como se fosse E assim. aí, você vai esquentar ele ali na forja e depois você vai batendo, é isso? Isso, só que tem um passo que é bem legal, que é o bórax. É um produto químico, né? Na verdade é como se fosse um cristal. É o tetraborato de sódio. Ele que é responsável por fazer a união. Assim, ele facilita a união. Sim, se você só pôr ele aqui, do jeito que ele tá aqui, ali na forja, ele não vai grudar. Você pode morrer de martelar ali o dia Não inteiro, mas vai. ele não vai O grudar. que que acontece? Ele se incorpora ao aço, é isso? Sim, ele faz o Uma aço, liga. ele faz o aço aquecer um pouco mais e derreter. É como se fosse suar. O aço praticamente soa e aí você vai martelando. Isso é um ponto bem Crítico, né? crítico, porque assim, ele tem um ponto de acender, né? Que ele falou, é o ponto, esse é o ponto que já passou do bórax. É 150 graus abaixo disso. Do acender. Então, tipo, como é que você no olho ali você vai saber? É muito difícil, é um ponto bem. Já perdi bastante também machado já. Ainda mais numa forja mais rústica que nem a sua, né? Sim, a Deve do. ter algumas que tem controle de temperatura, não? É, da chama tem aquela do rapaz lá que você foi lá Dá pra filmar. controlar melhor. Que Aquela é é o gás, ideal né? para Damasco, é. Aquela é É. o ideal para Damasco, porque também o carvão ele suja muito, né? Então ele tem essa de sujar e cair no meio ali. Então você tem que estar toda hora limpando, tal, jogando bórax de novo, enfim, é trabalhoso. A sujeira do carvão compromete a estrutura do aço? Compromete. Na verdade, a estrutura não. A liga. Aquele ponto. Isso, o ponto é a liga ali do bórax. Na verdade, o aço para ele soldar na forja com o bórax, ele precisa estar tá bem liso, cara. Ele tem que estar tá com a superfície bem lixadinha, bem liso ali, para o bórax cair ali. E não pode cair sujeira. Se cair o pó do carvão, aí ele já. Sim. Então é foda. Até um amigo também falou: cara, fazer damasco na forja carvão é treta. É. É treta, é treta. E hoje é tudo mais Mas a você gás. faz, né? Eu faço aí, ó. Mas por quê? Você gosta ou porque você gosta de desafio? Na verdade, eu sempre gostei da forja carvão, cara. Eu gosto de ver a chama ali do carvão, a Você sabe, fogueira. se eu fosse fazer, eu acho que eu também preferiria. O Porque o carvão. gás já é uma etapa já muito sofisticada, Sofisticado, industrializada, né? industrializado, É. é. Mas agora, assim, vendo algumas demandas, eu vou Vai ter ter que que ter pegar. as duas, Eu tenho né? que ter as duas. Mas o que eu É. gosto mesmo é. Certo que é sujo, aquele monte de. Né, aquele sujeira de carvão, mas é gostoso, cara. É, Eu mas gosto. e você tem que ficar alimentando, né? Tem Isso, que... pega o carvão lá, tal, quebra o carvão aqui e vai lá de novo e pá. Você tinha falado do carvão, você que faz também, não? Na verdade, não, eu compro aqui perto, que é. Aqui tem muita carvoaria, né, ali pro lado de Ah. Minas. Então eu pego lá da carvoaria que eu pego mais em conta. Mas eu já tive vontade de fazer também, ó. Você pega Esse. esse aqui, né? Eu lembro da outra. E você tem que quebrar ele, é Tem isso, que não? quebrar tudo em pedacinhos. Eu lembro que você falou mesmo, tinha que quebrar. Né, porque a gente pegou só um pedaço, né, aquela vez. É. Mas aqui eu fiz até esse quebrador, daí eu vou quebrando ele. E quanto menor o pedaço, não muito pequenininho, melhor o aquecimento, né? Mais homogêneo. Sim, Então é, imagino, é. se você joga um monte de carvão ali muito grandão, ele fica vários espaços dentro Isso e ele é. não forja Tá direito. certo, é. Aí eu pego o carvão aqui, daqui eu já vou pra lá, ó. Papum, papum, Você até. vai acender essa forja hoje? Opa, mas É isso que eu tô deve estar esperando, rolando até cara. umas marteladas aí Eu pra você quero ver ver. esse fogo, rapaz. Eu quero ver esse Então, fogo. uma Da tem. outra vez eu fiquei na vontade, né? É, então, você até falou, né? Imagina essa forja acesa. Agora Nossa. você vai ver ela. Quero ver fogo na coisa. Vamos acender ela também. E aí, próximo passo que você quer mostrar pra nós? Olha, cara, dos machados é basicamente isso, né? Os processos. Eu tenho aí eu posso mostrar para vocês o processo da confecção dessa faca integral, que É, é. você escolhe o que que você se sente Sim. mais à vontade para mostrar aí. De repente, aquilo que é Legal. mais fácil para você fazer, até que vai dar mais visibilidade Sim. e aí tem mais saída também. Bacana. Eu deixei separado também os canivetes ali, o processo da parte de dentro dos canivetes para o pessoal ver como é que é feito. Ele funcionando sem estar tá fechado ali para ver o Para ver processo também. como que é, né? Eu acho que vai ser legal. Legal.
Então é bola com você, Igor. Vamos lá, vamos acender esse forno então? Opa, vamos. Vamos acender ele. Cara, eu amo acender fogos. Eu largo tudo que eu tô fazendo, acende o fogo pra mim, acendo. Mano, desde a época da caverna é um prazer, né? Não é, cara? Você lembra? Eu lembro. Então, pera aí, agora vou pro lado de cá, vou pegar o carvão aqui, ó. Vamos lá. Aqui eu já deixo a conchinha pronta aqui. Ah, você já? Você já pega e vamos... Ah, você abastece por aí, tá? É, aí, ó. Já vamos jogar o carvão aqui. Vamos encher ele. Coloca uma quantidade razoável aí, né? Pra não fogo legal. Ele tem que estar bem pedacinho assim, ó. Você conhece outras pessoas que usam assim carvão na forja ou não? Cara, eu conheci um amigo que ele tinha uma forja a carvão, mas também ele já foi pro gás também. Tá. Por causa do espaço dele e tal, e aí também pra ele comprar o carvão, né? É, mas é poucos, né? Poucos, cara. Nossa, hoje a maioria dos cuteleiros é só gás. Pois é, eu só lembro do gás mesmo. É só o gás. Então, é que o gás ele ficou mais fácil, ele não faz tanta sujeira, né, filho? Aham. Uhum. É que eu gosto mesmo do carvão, mas aí, ó. E por que você não pega com a mão? Porque senão ela vai ficar mais suja do que já tá, não? Será que é isso? É, com o tempo você fica até aqui, ó, tudo preto. É, então você já arrumou, ó. É, mas tem que arrumar um maior também. Isso aqui era das vendas antigas, né? É, então, um amigo meu que fez essa... Como que chama isso aí? Nem conchinha sei. Aqui, conchinha. Ó. Tá até entortadinho. Eu não sei o nome, ele fabricou essa aqui e me deu de presente. É, mas quando eu vendi a granel, acho que nas feiras ainda tem, sim, lugar sim. Que vende isso aí. Tem, nas agropecuárias, pra pegar ração. Ah, né? Então tem, né? Tem. Não acabou ainda. Não, ainda. Isso aqui ainda vai facilitar tá por muito tempo, é. Aí, ó, agora eu já joguei uma quantidade boa ali, deixa ó. Deixa eu ver quanto você jogou lá, vamos ver se dá pra... Aí, ó. É, tá meio escuro, mas dá. Aí, ó, dá pra... É um pacote de 5 kg de açúcar, mais ou menos. É, mais ou menos isso mesmo. Agora aqui, às vezes eu acendo com papelão e tal, mas eu faço uma mistura aqui de óleo com gasolina, uhum. Daí já é rapidão. É mais rápido, ali, né? Jogo ali e já dá uma faísca. Eu posso ficar do lado de lá, não? Pode. Melhor, fica, né? Fica à vontade. Se não, mas quer, é que eu não sei. Não, eu tô falando por causa de dar aquele buff. Ah, não. Não vai dar o buff? É queimar a sobrancelha nossa, né, gente? Tá louco. Aí, ah, ó. Deu buff. Deu buff. Aí aqui ele já, como ele tá com óleo, vai rapidinho já, né? Ele já faz a brasa. Então, e o poder calórico do carvão é igual ao do gás? Sim, o carvão até ele é mais intenso, cara. É mais intenso. É mais intenso. É, na verdade, assim, eu acho que chega praticamente a mesma coisa. Só que o carvão ele chega num ponto que assim, você põe a lâmina ali, ele demora mais pra acender. Mas depois quando ela esquenta, ela rapidão ela já chega no ponto crítico. Então que é uma tensão diferente da forja carvão ou forja gás. É igual a panela de ferro, né? Ela demora mais pra esquentar, mas depois que esquentou ela tá aí, o power, ó, né? Uma comparação, exatamente. É. Exatamente. E que o carvão, até o que ele faz, tem que estar toda hora ali. Tá olhando, tá forjando, já volta, fica de olho, porque senão ele acende. Uhum. Ele passa do ponto. Agora aqui eu vou ligar o soprador, né? Que eu fiz também esse sistema, que é o ar. O carvão seria... Basicamente o ar, né? Aqui agora, pra você ficar igual antigamente, tinha aqueles fole com o pé, assim, fole, né? Olha aqui, então, a primeira forjinha que eu fiz, tinha um folezinho. Tinha? É. Eu fiz um forninho, dava metade disso aqui, tava prendendo ainda, aí fiz com o fole. Foi aí que eu vi que dava certo, né? Você não tem foto desse aí, não, né? Não tem, cara. Não. Nossa, faz muito tempo isso. Ah, é? Faz. Nossa, pô, você tá com 22 anos? 23 agora. 23 você fez, parabéns. É, obrigado. Pô, você começou com que idade? Cara, eu comecei a forjar, eu tinha uns 12 anos. Cara, eu tinha esquecido desse detalhe, né? É, então, 12 anos eu já comecei a fazer. Olha lá, eu acho que já tá... Aí, ó, a prosa vai, né? É. Vamos lá. Então, só um pouquinho de barulho, ó. É, mas acho que dá pra você escutar. Se a gente falar mais alto, dá. Beleza, então não vai atrapalhar, né? Então, aí, ó, aí ele sopra ali, eu fiz um registro ali também que regula o ar, né? Aqui, né? Isso, lá embaixo, lá, ó, tem um... Ah, é lá embaixo, tá. Lá, deixa eu ver se consigo filmar daqui. Dá, hein? Ah, ali, tá vendo, é. Aí ali eu regulo o sopro, né, da... A quantidade de ar que tá passando isso, ali, né? E daí ela vai fazer o ponto do aquecimento. Geralmente eu não deixo muito forte, porque depois que formou o braseiro ali, ela já é tá... É muito quente, né? É quente. Ela pega 1.200, 1.800 graus, né? Legal. É calor. Agora você vai botar um pedaço de aço. Vou pegar um pedaço de aço e tentar esticar. Eu acho que eu consigo fazer rápido pra vocês verem aí uma laminazinha aí. Mostrar como é que é a técnica. Que essa Sorocabana, que é esse modelo que eu fiz ali, a integral. Uhum. É um dos mais interessantes pra mim na forja. Que ele sai de uma peça roliça, né? De uma haste e transforma naquilo ali. Tá. Então acho que eu vou... Vamos lá. Vamos
Vou usar a guilhotina aqui também, essa ferramenta. Vai usar isso aqui. Essa ferramenta, ela comprime o aço. Ela vai dar o nível. Ela vai dar o ponto. Esse rebaixo aqui, ó. Não sei se tá conseguindo pegar. Dá pra ver, dá pra ver. Esse rebaixo dos dois lados e aqui também. Depois eu acerto na lima, né? Mas então eu faço primeiro aqui. Daí eu ponho a lâmina aqui, eu vou dar uma batidinha aqui, ó. Aí, esse aqui foi você que adaptou, não? Isso, eu que fiz também, esse aí. Essa é ferramenteira também. Essa é a ferramenta. Eles chamam de guilhotina, né? Uhum. É aqui, você dá uma debastada boa, deixa bem lisinho, pra ela prensar o aço ali, ó. Como se fosse meu dedo aqui, depois eu ponho a outra peça e vou batendo aqui e ele vai fazendo o detalhe que eu preciso. Legal. Se for na bigorna. Você vai fazer isso aí, vou vai fazer, usar, né? Vou fazer. Legal. Primeiro eu vou fazer a ponta rapidinho aqui, vou usar um martelão bem pesado pra vocês verem. Ah, primeiro você faz aqui. Isso, primeiro na bigorna eu faço a ponta. Porque a faca sempre começa da lâmina, você nunca começa uma faca do cabo. Isso é importantíssimo. Pra você ter, conforme a lâmina, um cabo. Se você começar do cabo, geralmente a lâmina sai fora do padrão. É mais difícil de se acertar, então você tem que trabalhar muito. Sempre da ponta, isso é importante. Começar da lâmina. Da lâmina, sempre da lâmina. Então, aqui eu começo da pontinha da faca. Aí o pessoal fala, você corta e tal, como é que faz? Você vai fazer como se fosse uma ponta mesmo de um lápis naquela peça. Naquela peça roliça. Você vai fazer como se fosse a ponta de um lápis e daí depois você vai achatar ele. Primeiro você faz a ponta, depois achata. Isso. Tá. Aí depois vai pra a guilhotina ali e tal, acho que vai dar pra pegar o processo legal. Legal. O primeiro aquecimento é o mais demorado, mas depois que aquece, vai ficar uma beleza. Então vai fazer a partir disso uma lâmina? Isso aqui, vai sair uma lâmina aqui. Caraca, pra mim parece que vai ser horas pra fazer isso. É, então. Mas não é. De fato demora, mas assim, eu acho que coisa de uma hora, assim, eu consigo fazer. Se tiver uns cortes e tal do processo, acho que vai demorar. Que então vai demorar uma hora, né? É, eu acho que mais ou menos isso. Tá bom. Vamos ver, né? Daí depois com os cortes, acho que fica rapidinho. Sim. Pra dar um contexto legal, né? Aí, ó, já coloco lá, ó. Faço que nem o carvão é assim, né? Você faz que nem uma casinha ali pra ele. Você põe ela lá e depois joga, cobre ela ali, ó. O carvão, ó. Cobre bem ali, ó. Ah, você cobre a peça lá dentro do carvão. Isso. Mas você tem que ficar de olho agora. Tem que ficar de olho. Agora porque não tem outra referência a não ser seu olho ali. É. O tempo que você mais ou menos sabe que é, né? Isso. E que nem eu falei pra você, o primeiro aquecimento, ele é demoradinho. Demora ali alguns minutos. Depois que aqueceu... É, aí, mas porque da peça já tá com... Já tá com o calor dela ali. É, aí depois que aqueceu, é dois palitos e já tá... E aí eu vi, na hora que o André tava fazendo, ele tira rapidinho, porque ele não pode perder aquele ponto de temperatura, né? Isso. É, na verdade, você não pode martelar ela também muito a frio, senão você acaba estragando a fissura, enfim. Legal. Dependendo do aço. O aço, ele é bem delicado de você trabalhar. Ele é uma peça... Muito rígida, né? Muito duro, mas tem pode quebrar. Delicadeza. Tá. É, delicadeza dele. E daí varia de cada aço. Sempre. O damasco também, na hora de você fazer o caldeamento ali, você não pode deixar ele esfriar muito. Então ele tem que estar sempre na temperatura ideal. E por aí vai. Daí você vai para onde? Você vai para aquela bigorna. Isso. Daqui eu vou para a bigorna, daí eu vou fazer a ponta. Sim. Aí eu vou fazer a ponta dela. E vou... Depois eu... Vou torcer a ponta para fazer o gavião. Deixa eu pegar a faca para explicar o gavião. Vai lá, o que é o gavião? Ó, o gavião é esse aqui, ó. Esse aqui é o gavião. Eles chamam de gavião porque tem umas que faz um bico para baixo assim. Ah, que é mais entrado, né? Isso. Então aqui você vê também aqui que tá a dificuldade de fazer. Esse ele ficou um pouco avançado. O ideal é um gavião bem reto assim, sabe? É, o ideal é um gavião bem reto, que daí você vê que ficou bacana. Mas aqui, como não ficou muito avançado, não compromete a lâmina também. É mais por questão de estética também, ficar bonito. Então, se eu perguntar, não é pela utilidade, é pela estética. É, e também pela segurança da mão, na hora de você utilizar pra não correr. Ah, pra travar sua mão antes, pra não correr sua mão ali. Ah, é, porque se ficar assim já é mais fácil de ir pra lá, isso, né? Isso, por isso que tem a guarda, né? Que eles denominam guarda, mas essa aqui é um modelo de argola, que é isso aqui. Então ser integral é a argola, não é guarda. As outras, que é o full tang, que é como se fosse um sanduíche,
Tá. Ela tem a guarda. Então quando tem guarda é duas peças. É isso? Isso. É, na verdade, você pode pôr uma guarda aqui também, vai do cuteleiro. É. Mas um padrão, né? Que eles trabalham muito é assim. Tá bom. Depois aquilo ali vai ficar mais ou menos assim, né? Eu vou pôr essa mesinha um pouquinho mais pra cá, Chico. Ah, obrigado. Me livra um pouco o espaço. Vai. O legal também da têmpera é sempre temperar no escuro, nada muito de dia, né? Muito, muito claro que você... Porque você não consegue ver as cores, né? Isso. Depois eu vou mostrar pra você a diferença dela aquecida na sombra aqui e no sol. Você vai ver que ela vai estar bem vermelha. E eu vou pôr ela no sol, ela vai ficar cinza. É. Então ali você não consegue. Imagina, você não consegue controlar. Eu que mexo com câmera, eu sei direitinho. Então. Eu já percebi. Aí ela já tá começando a chegar ali no ponto. Aí deixa sempre fechadinho assim, ó. Por isso que o tamanho do carvão manda muito. Tá. Né? Enquanto se for pedaço muito grande, ele deixa mais demorado o processo. Você vai botar mais carvão aí várias vezes, né? Isso, vou abastecendo, que nem uma locomotiva. É. Vai jogando. Daí vai. Vamos pegar ele, ó, que eu falei pra você dos alicates, né? É. Esse aqui é um truquês antigo, só improvisei aqui pra poder pegar ele ali, ó. É redondo, né? Redondo, pode crer. Esse não fui eu que fiz, mas... Você faz também. Faço, a maioria que tá ali foi eu que fiz. Aí, vamos pegar ele lá, ó. Vai lá. Não precisa pensar em mim, não. Vai fazer o que você tem que fazer, que eu me viro aqui, cara. Eu fico na posição. Aí, ó. Como eu falei pra você, aqui eu vou fazer a pontinha dele, ó. Aí, ó. Como eu falei pra você, que nem apontar um lápis, né? Uh-huh. Um pouquinho mais difícil, sabe? Um pouquinho mais difícil. Agora volta pro fogo pra não deixar ele perder muito aquecimento. Agora ele vai rapidinho, né? Que ele já tá meio vermelhado. Certo. O braseiro também já tá legal. Aí eu fiz essa ponta, eu vou achatar ele. Tá. Depois dessa ponta eu achato ele. Ô Igor, sai a lama. Você precisa ser forte pra fazer isso, né? Você faz algum exercício além do normal da sua vida, do seu trabalho ou não? Cara, às vezes ergo uns pesos. Jura? Eu ia dizer que nem precisava, né? Porque de tanto que você tem de exercício aí. Sim, até uma amiga minha falou assim, ó, começa a usar os dois braços, senão você fica com um só. Eu tava pensando nisso mesmo. E até pela saúde também, né? Começa a dar desgaste. Não, vai começar a dar lair, né? É. Então, aí, mas aqui já é um puto exercício, né? Mais pro braço mesmo e tal. Agora, você não consegue martelar com o braço esquerdo. Não. Ainda não. Ah, fica bobo. Fica martelo tudo errado. Mas é bom isso aí pra treinar os neurônios. Sim, o cérebro, né? O cérebro, lado esquerdo, pra trabalhar os dois lados. Mas tem que revezar mesmo, senão... Até quando tinha um rapazinho lá que me ajudava, é legal porque vai mais rápido que um pega o aço e o outro vai na marreta de 2 kg. Porque é isso. Nas duas mãos. Das duas mãos. Isso, tá. Aí rapidinho você estica uma faca, 2 palitos. Então ali já, ó, pra você ver. Deve estar, né? Agora, ó lá. Já tá bacana. Agora eu vou pegar um martelo um pouquinho mais pesado para o desempenho melhorar, para ir mais rápido ainda, quer ver? Esse martelo aqui, ó. Esse é um martelo pena. Aham. Uhum. É outro modelo já. Esse martelo aqui também eu que modelei. Eu comprei uma marreta reta e cortei ele. E fez. Isso aqui é muito útil, cara, pra esticar o aço e tal. Uhum. Então agora esse aqui é quase 2 kg. Quem olha não diz, né? É 1,5 kg, acho. Ah. Aquele ali é 1 kg. Aí, ó, agora. De novo. Aqui a ponta já tá chegando. Pode ver que ele fica bem macio, ó. Pode crer. Aí já era. E você bate escorregando, né? Isso. É. Inclinado aqui. Inclinado escorrega. Isso, ó. Às vezes você joga um pouquinho pra frente também, ó. Eu vi, é isso aí. Entendeu? Aí aqui a ponta não precisa estar muito fina. Ela estando assim, você já tem o formato da ponta. Tá. Agora eu vou pôr na guilhotina. Vocês vão ver o resultado da guilhotina. Uhum. Vai ser o rebaixo aqui. Das duas partes. Isso aí vai ser faca ou canivete? Isso aqui vai ser uma faca. Nossa! É porque você alarga ela, né? Agora você vai ver o processo. Tá. Como é que é? Agora
delimitar mais ou menos onde eu quero a lâmina. Cara, ficou esse... Tá vendo? Essa cintura. Isso, cintura, exatamente. Agora que ela deu uma entortadinha, ó, eu volto aqui. Direita ela. Uhum. Depois isso aqui vai sair, que é uma argola do rolamento. Ele sabe porque é um material diferente? É, ele é soldado aqui, na verdade. Ah, tá. Isso aqui, conforme a gente vai fazendo, ele vai pulando pra fora. Vamos lá de novo. Aqui o gavião tem que ir martelando pra lá, pra levar o aço pra lá e pra cá, ó, depois, entendeu? Ah. Então vamos lá. Quer ver que ele vai aumentando ali, tá vendo? Sim. Então aqui, ó, é basicamente o processo vai levando assim, né? Uhum. Você vai pegar, até, às vezes até se quiser usar essa parte do martelo aqui, ó, você vai batendo e virando. Por exemplo, você tá aqui, você vai batendo e virando, batendo e virando, pro gavião se expandir pra cá. Uhum. Depois você vai batendo aqui, ó, tal, vai jogando ele pra trás ali, ó. Ah, isso, você vai estar empurrando ele pra trás. Isso, ó, é, então... É mais ou menos assim, ó. Vai batendo aqui, que já tá frio, né? Mas é basicamente isso. Aí, ó. Pode ver que já tá quase. Sim, já dá. Já tá modelado. Tá com formato, já uma lâmina bem grossa. Vai mais ainda, você vai jogar mais esse gavião. Vai, vou jogar mais. É. Aí vai indo. Então, agora você falou que esse aí é o trabalho mais grosso, praticamente já tá feito. Agora é... Isso, é. Seria o quê? O... Agora, depois desse processo aqui, ela vai lá pra lixadeira de cinta. Aí é onde eu vou debastar ela, vou chegar na lixa e na esmerilhadeira, aonde eu quero a medida, né? Vou chegando bem próximo ali. Depois, na verdade, aqui, eu esquentei ela, eu forjei ela do jeito que ela tá aqui. Uhum. Tá bem grossa, né? Mas, assim... Tá, vamos supor que tá pronto. Ela tá no ponto de ir pra lixadeira lá. É, tá quase lá. Falta ah, falta um pouquinho. É, faltava algumas coisas, mas já, eu acho que já dá pra gente ir pra essa parte. Porque daí aqui eu faço a normalização. Depois que eu fiz isso aqui, eu normalizo ela. Daí eu tiro ela do calor do fogo aqui da forja e jogo ela pra, na verdade, o recozimento. Que daí eu deixo o aço mais mole, eu jogo ela dentro da cinza. Então eu tiro do calor do fogo. E levo ela lá pra cinza e coloco na cinza e deixo lá até ela esfriar sozinha. Porque daí a cinza reduz a velocidade que dá o... Entendi. O frio, né? Que ela vai esfriar, né? E o que acontece aí? Você fala normalização, ela fica uma dureza homogênea do jeito que você quer? Isso. Na verdade, quando eu forjo ela, por exemplo, quando que nem eu tava gravando aqui, que eu tô martelando, tô forjando, as partículas estão se desorganizando. Ah. Entendeu? Então a faca ela vai, tipo, as partículas ficam desorganizadas. Então você dá uma ordem unida pra turma aí, ó. Daqui pra frente a vida é desse jeito aí. É, isso tipo... aí mesmo, é exatamente isso. É. Na verdade, eu modelo ela aqui, modelei, vamos supor, né? Falta algumas coisas, mas já dá pra entender. Modelo, aí as partículas estão todas desorganizadas. Uhum. Aí eu vou lá, eu coloco ela, eu esquento ela e coloco no carvão, na cinza. Cinza. Aí elas vão esfriar por igual, tá. Tal. Então daí elas vão se reorganizar. Aí depois eu vou lá na lixa, volto e faço a normalização. Então esse seria o recozimento, que vai deixar o aço doce e dar uma organizada nas partículas. Aí depois a normalização, que vai organizar de novo de acordo com o que eu esquentei na lixa e tal. E quando é assim,
tem uma parte que tem que ficar mais dura e a outra mais mole. Aí é mais complicado, isso, né? Isso, então, aí é a têmpera. Aí, isso aí é a têmpera. É, tem até uma lâmina aqui de um canivete, ó, que eu vou temperar. Dá pra mostrar pra vocês. Você vai temperar por regiões. É, na verdade eu vou fazer uma têmpera, tem dois tipos de têmpera. A têmpera parcial e a têmpera integral, né? A têmpera parcial, ela vai ser só no fio. No fio. Tem gente que chama de têmpera seletiva também, né? Mas ela vai ser uma têmpera só no fio. Tá. Ela vai pegar só a parte do corte da lâmina, vai trazer até mais flexibilidade pra lâmina, porque o dorso ela vai ficar mais macio. Então eu vou pegar ele do jeito que tá aqui, vou temperar e normalizar tudo, aí mandar depois vai pra lixa de novo. A integral, que eu esqueci de falar, a integral, ela é inteira. Você esquenta a peça no forno e resfria inteira. Aí ela é integral, na peça inteira. Beleza. É outro ponto. Aí, ó. Deixa eu ver, tem alguém querendo entrar no vídeo, olha lá. Olha lá. A Miguel, tá botando em cima da mesa. Ah, é por isso que ela tá aqui. Tá botando em cima da mesa. Tá botando em cima da mesa e você tirou a mesa daqui, né? Não, tá ali, ó. Tá ah, daquela mesa. Daquela mesa. Daquela mesa. E aí, nós vamos pra onde agora aí? Então, vamos lá pra oficininha agora. Vamos pra oficininha. É, vou deixar ela aqui no fogo aqui mesmo, que é como se fosse um recozimento, ó. Ah, tá. Vou deixar ela na brasa aqui mesmo, daí ela vai endossar. Ela, o aço vai ficar mole pra eu poder trabalhar depois. Tá. Entendeu? Ok. Foi na hora certa, né? Porque a galinha tava botando aqui. Vamos lá para outra oficina. Vai e volta. Isso aqui o que era originalmente? Era o lugar de guardar a ferramenta? Na verdade era um rancho que meu pai fez para pintura e tal, sabe? Aí eu puxei força para cá, puxei eletricidade, ele deu para mim. E daí ele... Era um ateliê dele. Era um ateliê, era, né? Era um ateliê. Seu pai trabalha com artes plásticas, né? É. Ok. Aí aqui, ó, aqui é onde eu faço processo. Ah, essa é a lixadeira. É, essa é a lixadeira de cinta. Onde eu pego a faca, por exemplo, isso aqui já tá lixado, né? Ela já tá formada um pouco. Você pode ver que daquilo lá ela afina bem, fica bem diferenciado. Aí aqui eu vou lixando, vou afinando até ela chegar mais ou menos assim, ó. E esse brilho, ele já vai dando natural ou não? Esse é o da lixadeira e tá bem bruto ainda. Tá. Aí vai ficar mais brilhante ainda. Fica mais brilhante ainda, conforme depois na mão, vai vem lixando na mão e tal, pra ver que a mão tá encardida, vai lixando e tal, na lixa pega a granulação de lixa. Você lixa na mão, cara? Tudo Porque isso aqui, como é alta velocidade, uma velocidade maior, ela, você não tem tanto controle. Isso, e na verdade ela forma algumas marcas, ó. Aqui ela tá na lixadeira só. É, tô vendo as marcas ali. É, tá vendo? E isso vai ficar liso. Isso aqui vai ficar lisinho. Uau. Isso aqui tem que ficar bem lisinho, bem bonitinho. É, porque senão o cliente... É, não. Opa. Tem que ser no padrão. Aí aqui eu vou dar uma lixada, faltou acertar umas partes dela. E é isso aí. Depois... Tá, então vamos entender isso. Isso aqui, do jeito que tá... É aquele que você estava fazendo originalmente, né? Isso. Vai desembocar nisso aqui. Depois de bastante forja ali, martelada. Mais forja e muita lixadeira. E muita lixadeira. Esmelhadeira também, não? Só para fazer alguns cortes. Às vezes eu uso, mas isso aqui é mais na lixadeira de cima. É mais na lixadeira. É. E é um trabalho lento, né? É, um trabalho que demora. É um trabalho que você vai, ele vai, volta várias vezes, vê se está no ponto e tal. Aí ela vai chegar nisso aqui. Nisso aqui ela ainda tá faltando bastante coisa. Que depois do tratamento térmico, ela chegou aqui. Aí depois eu vou lá e vou normalizar. Porque na lixadeira aquece alguns pontos, né? Tem alguns pontos que se aquecem demais. Aí as partículas se desorganizam de novo. Então daí eu tenho que ir lá, esquentar ela, esfriar ela, que daí é a normalização. Até o rapaz lá cita o aço... É, como é que fala? Aproveitado, né? Que é o aço... Que, já, por exemplo, já era uma mola e tal, você pega e você tem que recusar várias vezes, porque ele já tem um tratamento, você vai ter que reorganizar de novo. É a mesma coisa isso aqui. Isso aqui é o mesmo processo. É uma nova vida, né? Você tem que esquecer o que você era para se organizar de outro jeito. Então, ela vai chegar nesse processo que aí é onde vai têmpera e cabo, né? Ok. Têmpera e cabo.
Ô Igor, como que você dá preço nisso aí? Você vê como que tá no mercado, é isso ou não? É, mais ou menos por modelo, pelo trabalho. Você calcula quanto você gastou de trabalho? É, cada modelo ele tem um trabalho diferente, né? Tem os modelos que, como eu falei, o full tank, que é outra coisa. Por exemplo, de espiga e tal. Tem até os modelos ali de sanduíche, né? Que eles falam. Já é um pouco mais fácil. Essas são as mais difíceis de ser feito. Aí elas já vão encarecendo, né? Então é devido ao tempo, o trabalho que eu levo, uhum. material que eu gasto também, né? Tem gasto da lixa pra caramba. Aí vai chegando no valor ali. Tá certo. Beleza. Agora, bom. Os canivetes é outra coisa, né? Os canivetes já são mais fáceis porque eles têm a... Fáceis? É, são mais fáceis de ser feito. Eu tenho a impressão que o André falou que era mais difícil. Você escutou ele falar isso no vídeo? Não, não reparei nessa parte. Eu não sei por que ele falou, porque talvez é mais delicado. Sim, também. Ou talvez, também. Talvez ele goste mais de fazer a faca, né? Pode ser, eu tenho mais facilidade pra produzir a faca, né? E você acha que é mais fácil o canivete? Eu gosto mais do canivete porque a taxa de perda, né, do canivete, ela é menor, porque ele não tem essa de quebrar também muito na têmpora, porque é uma lâmina pequena. Pequena. Não tem aquela de empenar e tal, que ele até tira da têmpora lá, ele leva na morsa, uhum. pra ela não empenar e tal. Mas a têmpora ideal mesmo, ela vai direto, né? Ela já sai retinha. Aí se empenou um pouquinho, dá pra salvar ainda também. Uhum. Então, que nem aqui, essas lâminas que eu tenho aqui, dos canivetes, elas já são mais fáceis. Ó. Deixa eu abrir. Não precisa abrir, não. Tá bom assim, né? Tá ótima a luz assim. Aí, ó, como ela é uma lâmina menor, ó, ela já é mais, ela tem menos risco de quebrar, de trincar, né? Uhum. Então, essa aqui já tá temperada, já tem um mosaico ali no dorso. Aí, ó. Esse mosaico no dorso serve pra quê, cara? Esse aqui é só questão de estética, cara. É estética? É só questão de estética, o pessoal pede pra ficar diferente, né? Mas é feito na mão também, na lima ali, eu vou fazendo, vou lixando ele. Eu achava que tinha alguma função assim, né? Tipo, quando você vai... Perfurar ou cortar? É, peixe, né? Alguma coisa, sim, não sei. Sim. Não, na verdade é questão de estética. É estética mesmo. É estética. Esse canivete aqui é o modelo dos que mais sai, né? Do tradicional mesmo, de uhum. ponta. Aí tem uns ponta reta, tem... E você vai contar agora como que você arruma a madeira e o osso pro cabo? Isso, tá. Tem um tratamento legal do osso também, que do chifre, né? Você falou isso outra vez? Eu acho que eu cheguei comentou. A só comentar, mas o tratamento do chifre de desempenar ele, deixar ele um chifre reto, pra ele poder chegar nisso aqui, ó. Nossa, que coisa mais linda, né, cara? Olha só. É uma identidade, né, da peça. Dá licença, isso aí é uma obra de arte, né? Aí, ó. Então, lá forja, depois a gente pega... Eu lembro você falando. Você esquenta, você aquece o chifre, pegar uma ceninha disso aí, eu acho que é legal. Você aquece o chifre e põe ele na prensa. Aí ele fica que nem um chiclete, ele fica mole, né? O chifre, ele fica molinho. Então, de uma peça que nem essa aqui, por exemplo, ó. Gente, o chifre é um plástico, então, verdade. É mais bonito ainda, né? Aí, ó, como se fosse... Isso aqui, você parte ele no meio... Né? Esse é um chifre que tem uma parede bem fininha, ó, tá vendo? Nossa, ele tem uma flexibilidade. Cara, eu pensava que era duro. Eu nunca peguei num chifre assim. É, aqui ele já é bem mais rígido. Aí, mas aqui, ó... A parede fina, né? Então ele é um plástico mesmo. É, como se fosse um plástico. Aí eu vou mostrar até pra vocês como é que isso aqui vai chegar naquilo ali, né? Como é que ele vai ter esse processo aí de desbaste também. Mas o mais importante, desempenar ele, né? Ô Igor, você não quer mostrar isso no seu canal, não? Porque você tá dando tanta informação legal. É muita coisa. Não, porque deixa aí com a vontade da pessoa ver no seu canal. Show. Que eu acho que vai ficar bacana, bicho. Uhum, senão ele vai ver tudo aqui. Vai ver tudo aqui, vai perder a graça, Eu né? quero que vai pro seu canal, já. Aí, ó. Porque isso deve ser uma coisa bonita, né? Sim. Se arrumar alguém pra te filmar aí, ou se não, bota o celular. Tem o tripé ali. Tem o tripé, né? Mostra no seu canal, Show. Senão é muita coisa, Aí, pra você ver, tem um canivete aqui pronto, que já é com chifre e com osso, ó. Que eu faço, esse é até um sistema de clip, ó. Que é clip? Você já vai entender. É a trava? Né? É a trava dele. Ele fica com bastante óleo aqui, ó, como você pode ver. Então, você coloca óleo pra proteger mesmo, né? Isso, pra ele não oxidar. Como eles são aço 5160, ó. Ó. Essa aqui é a trava dele, ó. Ah... Tá vendo? E daí ele não fecha. Você pode forçar, ele não fecha na sua mão. Aí você tem que... Pra fechar, você tem que apertar aqui. Apertar aqui. Ó. Tá. Aí ele fecha. Aí ele fecha.
Entendeu? Ele tem uma mola ali. E a responsável por fazer isso aqui, ó, minha mão tudo suja. Mas a responsável por fazer isso aqui é essa mola aqui, ó. Isso aqui é a mola. E você fez isso aí também? Eu faço também. Aí, ó. Você desmontou um canivete pra ver como era. É, pra mostrar pra aí como é que é o funcionamento da mola. Não, pra você aprender a fazer isso aí. Ah, sim. É. Primeiro, né? Sim, eu peguei um canivete, na verdade eu fiz um reparo num canivete. Uhum. Aí você viu como era. Aí eu vi que ele tinha essa molinha e tal, fui assimilando. Aí eu peguei uns materiais melhores, ainda que eu, inclusive eu desmontei pra trocar a mola, né? Aí eu vi que era feito desse jeito aqui, ó. E essa é a parte mais delicada do canivete de clipe. Ela tem que funcionar, né? Tem que ser perfeita, né? Precisão milimétrica, né? Sim, se até se observar aqui, ela vai vir aqui nessa posição, ó. Assim, a haste vai vir aqui, ó. E o canivete vai vir aqui, ó. Nossa, é um monte de parte, bicho. Aí, ó. Tá vendo? Tô. Então ela vai funcionar desse jeito aqui, ó. Caraca. Olha aqui, quem já conhece canivete vai entender direitinho. Sim. E aqui o lugar que abaixa, é aqui que abaixa? É aqui, né? Isso, é aí que você vai apertar ele pra ele liberar. Pra destravar, tá? Sim, se a gente até colocar essas peças aqui, ó. Se a gente até colocar isso aqui. O que é isso aí que você tá usando? Isso aqui são pontas de micro retífica que dá certinho a medida ali, ó. Pra... Ah, tá, pra você encaixar certinho. Isso, aí aqui, ó, por exemplo, eu coloquei ele aqui. Vai ter a outra peça que vai vir aqui, ó. Uhum. Ó, isso aqui é a mola, tá vendo? Nossa. Olha como é que ela funciona ali. Tá. E daí ali, a lâmina vai vir aqui, ó. Uhum. Então a lâmina ali... Cara, que legal, né? É uma ciência tudo por trás aí. Sim, é bem calculado aqui a pressão da mola com a força que você vai fazer, né? Com a posição aqui dela. Então, na espessura da mola aqui, você vai calcular qual que vai ser a força pra ela ideal ali, ó. Pra ela não ficar muito dura de se apertar. Tá. Tá vendo? Sei. Olha lá. E essa força, você calcula como depois? Na espessura da mola. Na espessura da mola. Isso, da haste da mola, né? Tá. Que por exemplo, vai ser... É, conforme eu vou lixando, vou afinando, eu vejo... O ponto ideal ali, uhum. Que vai ser a... É o tanto que você precisa deixar. Isso, vai tirando ali, vai tirando até chegar bem macio. Cara, é a espessura da mola. É a espessura, que essa é uma mola que é feita, né, como se fosse um feixe de mola. Então ela, devido à espessura e tal, ela dá a flexibilidade certa. Ô Igor, um canivete que é industrializado já, né, e um artesanal. Sim. Fala uma diferença de preço. É o dobro? Às vezes mais até mais que o dobro. Mais que o dobro. Cara, porque é diferente, né? Você pegar uma peça que foi feita assim, desse Sim. jeito aqui e uma industrializada. É, porque a indústria, ela vai fazendo. Padronizada, né? É, e, tipo, se quebrar, quebrou, né? Aqui, o diferencial também dos meus canivetes é garantia vitalícia. Durante a vida inteira do produto, eu garanto que não vai quebrar. Oh, isso é importante, hein? É garantia vitalícia. Uhum. Eu nunca troquei uma mola de um canivete que eu fiz. Nunca? Nunca. E já faço canivete faz 8 anos, quase 10 anos aí. Eu nunca troquei nenhuma mola. E eu falo pros clientes, ó, garantia vitalícia. É, qualquer coisa, vem, traga aqui que eu refaço. Eu pra você. Nunca tive nenhum problema. Que legal. Então esse é um diferencial que eu acho bacana. E assim, cada pedaço... O aço, ele não é uniforme, esse aço industrializado, né? Então ele deve Sim. ter... Alguns vêm com... Diferente, né, do outro. É, sim. E aqui você vê, né? Sim, aqui eu tô olhando ali, eu cada vejo, peça. O aço ele não tá legal, não pegou uma têmpera boa, eu já vou lá, eu troco a lâmina, entendeu? É. Já troco a lâmina, falo, não, vou colocar outra aqui, vou fazer um negócio mais legal. E aí, tipo, cada peça, ela tem uma dedicação, né, em cima. Uhum. Então, a industrial é como se fosse fantasma, né? Vai, claro, é. E legal. Vai saindo. E daí tem vários modelos, né? Tem os modelos mais simples aqui, ó. Que é essa mola, isso aqui só é a mola, entendeu? Aí, ó, esse aqui vem a ser só a mola dele. Esse aqui, a mola já é aquela pecinha, né? Sei. Esse, a haste, a própria haste aqui... Já faz a é função. É o molejo, ó. Uhum. Entendeu? Então ele vai ficar assim. E daí um cabo de micarta, né? Nesse aqui que eu fiz. Que é um material diferente. Vai ficar assim mais ou menos, ó.
vendo? Pô, isso é um canivetão, né? Canivetão. Já tá querendo ser faca na vida. É, então já tá querendo ser faca. E daí esse aqui, ele tá sem o fio ainda também. Tem um gabarito que eu uso pra fazer o fio certinho, pra ficar bem alinhadinho e tal. Então o procedimento dos canivetes é mais ou menos esse daí, cara. Legal. É um sisteminha ali, né? Um sisteminha. Ok. Igor, o que você quer mostrar? Você vai mostrar lixando alguma coisa? Sim. É isso que você falou, não? É, tem também, tem o chifre, né? Mas não, o chifre eu quero que você mostre no seu canal. Eu acho que vai ficar... Porque vai ser muito bonito, deve ser bonito de ver, né? É legal ver se transformando. É. E aqui tem uma, eu deixei pra fazer, né, pro vídeo também, o fio desse canivete aqui, pra você ver acontecer também, né? Uhum. Como que aparece o fio, daí na lixadeira. Vamos lá, toda hora. Legal. Vou mostrar o gabarito que eu uso pra fazer, que dependendo do cuteleiro ele usa um diferente, né? Eu fiz esse aqui. Você fez o seu gabarito? Fiz, que esse aqui enquadrou legal aqui na lixadeira. Que eu uso a mesa da lixadeira, essa mesinha aqui, ó, eu ponho ela ali, engato ela ali, e o gabarito é esse aqui, ó, deixa eu mostrar pra você, ó. Esse aqui é o gabarito, ó. Esse é o gabarito. É totalmente simples, cara. Você olha e fala, pô, isso aqui é um gabarito? É, né? Isso aqui tem uma função. Isso, exatamente. Aqui, ó, são várias chapas de aço. De, né? Esse aqui é um metalon, na verdade. São várias chapas que elas dão a altura diferente para a peça. Então, conforme a altura disso aqui... Tá. Por exemplo, ela vai ficar assim, né? É o ângulo que vai dar o fio, entendeu? Uhum. Então, isso aqui é o ângulo que dá o Sei. Fio. Tá. Então aqui a gente vai prender a lâmina, eu vou pôr a mesinha agora para vocês verem. E como que você mede esse ângulo? Você vai colocando o chapinha ali que você Isso, falou? Isso, na verdade eu faço a furação, né? Eu fiz aqui três ângulos. Tem essa... Cantoneirinha, né? Isso, como se fosse uma cantoneirinha, ó. São três ângulos para três modelos diferentes. Aí até que eu fiz mais umas furações. Ah, tá, entendi. Que daí aqui, ó, essa aqui ela fica mais junta, né? Essa aqui ela fica mais baixa, entendeu? Tá. Então daí depende do... Do ângulo que você quer, do canivete. Depende do modelo do canivete, do modelo. Muda muito o ângulo. Então vamos lá, vamos colocar aqui a mesinha. Escuta, acho que é melhor tirar minha câmera daqui, né? Porque vai... Vai voar a coisa, né? Aí vai tirar aqui, ó. Aí, ó. Ela tem os dois parafusinhos, ela vai embaixo ali na mesinha aqui, ó. Uhum. Vou colocar ela aqui. Aí, aqui eu já coloquei a mesinha, aí eu venho com o gabarito depois, né? Aí, ó. Você comprou essa lixadeira? Essa aqui eu mandei fazer, cara. Só que então, eu tá com cara mesmo. É, tá... Bem industrial, né? Não, tá industrial, mas parece que tá mexido mesmo, por isso que eu perguntei. Eu adaptei ela, na verdade ela veio com outro motor. Ela veio com um motor que era mais fraco e tal, aí eu acabei trocando, que veio com aquela polia lá, que era uma polia diferenciada. Aí eu troquei por esse motor aqui, eu mesmo coloquei tudo e esquadrejei ela. Porque tava fraco o outro motor? Na verdade queimou o outro, cara. Queimou de tanto uso, caiu pó ali, deu pó. E esse é fechado, esse motor? Não, esse aqui também é aberto. Também é aberto. Mas esse aqui eu faço a manutenção, limpeza sempre pra então, não ter perigo. Então pode ter sido isso, né? Pode. Na verdade foi. Foi isso. Então vamos lá. Aí agora aqui, ó. Pegar o gabarito aqui pra nós. Já tá na medida, ó. Aqui. Eu vou colocar o canivete nessa posição. E vou passar ele ali na lixa. Pra eu ter uma noção do parâmetro do fio. Essa é uma lâmina que já foi forjada, martelada e tal, depois vem aqui lixa. Aí eu modelo e vou fazer o fio. Para eu ter o parâmetro do fio, eu pego uma peça que é tipo um compasso ali, que eu tenho, e eu vou riscar a distância do fio, para eu ter, saber onde ele vai parar. Até onde que vai, né? Até onde ele vai chegar, entendeu? Então aí ele vai ficar mais ou menos aqui. Eu vou mostrar agora aqui a parte riscando ele para vocês. Ó. Aqui, ó. Ah, você vai riscar agora. Posso ficar aqui, Luiz, tá? Pode ficar aí. Acho que dá pra você pegar daí. Olha lá. Ó, tá vendo? Sim. Então aqui, ó, eu sei onde ele vai chegar. Na verdade, aqui pelo meu gabarito, eu sei que é mais ou menos um pouco mais fino. Tanto fazer, né, nós vai decorando o ponto.
Ó. Vai ser mais ou menos aqui, ó. Então, até essa linha, isso aqui você vai descer. Agora você pode ficar inclinado. Isso, exatamente. Onde vai dar o fio do canivete, fio. Como se fosse esse aqui, ó. Só que você vai descer numa inclinação, não sei como fala isso. Mas... ele vai indo por camadas, na verdade ele vai vir daqui pra cá, pra cima. Então ele vai indo por camadas até ele chegar, eu vou desbastando na lixa até chegar. Aí eu vou devagarzinho. E essa inclinação que aquele aparelhinho ensinou? Isso aqui dá. Ah. Ele faz perfeito ficar bem alinhadinho assim, ó. Uhum. Né? Aí vai do jeito também, você mira ele com carinho, né? Porque senão ele... Pois é, tem que ir com cuidado, né, cara? Senão ele vai gastando. E aí aqui, ó. Agora eu vou ter que travar ele com o dorso bem rente aqui, bem alinhadinho, entendeu? Então aqui o dorso dele tem que estar bem certinho, bem alinhado. Beleza? Aí eu vou pegar agora aqui o alicate. E daí eu vou pôr em cima de uma peça aqui, ó, de ferro. Pra ele dar o ângulo certinho, tá vendo? Aí, ó. Então, vamos travar ele aqui com o alicate. Ó, ele encostou o dorso ali bem encostadinho, ó. Aí eu vou travar ele com o alicate aqui, ó, pra pegar o ângulo. Pra não escapar, não correr enquanto eu trabalho ali. Você fez algum curso pra esse negócio aí? Cara, nunca fiz nenhum curso. Só na internet que você foi pegando? Só na internet, porque é tão cheio de detalhe isso, cara. Esse aqui, eu vi um cara fazendo uma época e daí eu falei, caramba, acho que vai dar certo pra mim. E o dele era um pouquinho diferente. Aí eu fui adaptando o meu aqui com essas chapinhas e tal. Aí eu cheguei no ponto e falei, não, deu certo. E isso errando bastante, né? Eu aprendi errando, cara. Hoje tem curso e tal, Curso que você paga e tudo, com aulas. Eu pretendo até, tipo, pegar o meu método também, poder disponibilizar aí pro pessoal, pra quem quer aprender também, poder passar isso aí, entendeu? Tipo, os PDF, os modelos, tudo. Então, vamos ver se vai dar certo também isso aí, pra poder passar o que eu aprendi na minha teoria aqui, na minha prática. Sei. Certo? É, mas o seu canal seria isso, sim, né? Também, eu tô mostrando tudo bem detalhado também, né? Que nem a gente testou o chifre aí lá, tá... Lá eu vou colocar também dos cabos de chifre e tal. E você falou de PDF, né? Sim. Mas porque você acha que o audiovisual é suficiente? Você acha que precisa de algumas coisas? Na verdade eu acho que o visual e o vídeo é o essencial, né? Pra pessoa poder aprender. Mas, tipo, eu digo em questões de medida, disponibilizar alguns PDFs, entendeu? Tipo, a pessoa baixa... Pra não ter que ficar procurando no vídeo, não, onde que tava, tipo, né? Ele olhar assim, que nem eu tinha que olhar e... tirar a harmonia mais ou menos na mente ali pra entendi. Copiar. Então, às vezes o pessoal, tipo, baixa ali uma folha sulfite ali com o modelo do canivete, tal, recorte. Fica mais fácil de enxergar, né? Isso. Daí tá. Mais por isso o PDF. Mas também entendi. Seria mais esse o conteúdo, assim, passar também por vídeo, né? Então, quer dizer que a internet foi uma escola pra você. Foi. Na época que eu comecei, Chico... Tinha menos. Na época que eu comecei, cara, na internet não tinha quase nada, velho. Que eu comecei a fazer em 2012, isso aí, aqui, né? Eu via só vídeo dos caras americanos fazendo, entendeu? Só vídeo gringo, os caras explicando tudo em inglês, e eu perdidão lá, olhando, nossa, cara, pegava barra de ferro pra forjar, fazia, não temperava, não... Aí, penando. Você tinha 12 anos, bicho. 12 anos. E eu gostava do que eu queria. É, tem que gostar mesmo. A sua perseverança é de quem tá afim mesmo, né? E hoje faz muito tempo, cara, que, nossa, graças a Deus, eu já acertei o ponto, consegui pegar o ponto do negócio. Uhum. Tá seguro, né, pra passar pros outros, né? Isso, já garanto já os produtos, que nem o canivete aí, entendeu? Vamos lá? vamos lixar isso aqui pra vocês verem. A lixar pra fazer o fio do canivete, é isso que chama? Isso, pra fazer o fio. É. Pra fazer o gume, né? Gume. Isso. É nome mais... Vai fazer um pouquinho de barulho, hein? Agora não vamos pegar a cena só. Boa. Vamos lá. Perfeita curvatura, né, bicho? Aí, ó. E é um gabarito simples,
É. Fácil de fazer e dá um resultado legal. Ó. Agora a pergunta daquele que nunca observou, né? Tem que fazer do outro lado isso? Tem. Tem que fazer dos dois lados. Tem que fazer dos dois lados, é. E aqui um ponto interessante é... O que acontece? Você pode ver que quando eu tava lixando, algumas partes ficaram azul. Não sei se você reparou. Ah, não consegui ver, não. Eu vou abrir aqui e vou mostrar pra você. Vou até resfriar. Vou soltar ela aqui na água pra ela não queimar a mão. Ah, porque tá muito quente? Rapaz. É mesmo? Nossa senhora, sai pelando esse negócio. Você vai ver, ó. Ah. Ó. Ai, olha só. Você tá vendo? Isso quer dizer que... Aqui as partículas se desorganizaram. Uhum. Então, se eu temperar ele assim, eu vou ter uma têmpera tudo errado. Tá, quer dizer que ele pode... Pode dar defeito na Sim. hora de usar. É, na verdade, por exemplo, aqui como aqui ficou azul, aqui vai dar um, por exemplo, eu vou lá, eu tempero assim direto, esquento aqui e tempero. Um ponto vai ficar mais rígido, um ponto vai ficar mais isso macio. Isso que eu imaginei, Então vai ficar tudo desorganizado ali. Aí por isso a normalização, né? A normalização que é depois que esquenta e coloca nas cinzas. Isso. É isso. É, na verdade, aquele é o recozimento. Esse é o recozimento. É. A normalização é... É pra esquenta e deixa esfriar normal, do lado do forno ali e tal, esfria. Ah, tá. Entendeu? Um esfriamento mais lento. Isso, Mas qual que é a diferença desse esfriamento mais lento dentro da cinza e fora? Aí tá também, eu acho que assim, pra ser direto, seria o ponto do aço, cara, é o choque térmico. Ah. O aço, a têmpera, o tratamento térmico, é choque térmico. Se eu ter o recozimento, por que o recozimento é na cinza e não é na... Normal, né? No claro, é que nem eu deixei lá na brasa. Até isso. Também dá um certo recozimento, mas não é o ideal. O ideal é amarelar ele por na cinza. Por quê? Porque a cinza, cara, ela vai fazer ele esquentar da maneira mais lenta possível. Entendeu? Então ele vai esfriar. Ele vai esfriar da maneira mais lenta possível. Isso vai trazer mais, né, maleabilidade pro aço. Ele vai ficar mais macio, porque ele esfriou devagar. Quando é a normalização, é só para igualar. Então, você aquece ele, deixa esfriar no tempo ali, ele já vai igualar. Entendi. Agora, o recozimento é para ficar macio, para eu trabalhar na lixa. Tá. Entendeu? Entendi. Acho que deu para pegar, né? Deu. É mais ou menos isso. Então, tipo, daí a têmpera é o quê? É o choque térmico também. É esquentar ele e esfriar. Eu até vou bater uma têmpera ali, numa lâmina, para você ver como é que é. E depois também tem o revenimento. O revenimento já é outra coisa. Revenimento é para igualar a têmpera, para dar flexibilidade pro aço, enfim. Cara, isso tudo é material para você ir falando aos poucos, cada um uma lição, um vídeo, né? Sim, é verdade, faz um processo... Cada coisa, né, dessa, você explica a função da coisa e faz, né, e mostrando. Pode fazer até uns videozinhos curtos, cara. Curto. 5, 10 minutos, né, porque é aquele processo que você tá explicando, só, né? Só o revenimento, por exemplo, vou trabalhar. Eu acho que é mais didático e vai facilitar as pessoas procurarem no seu canal. Sim. Eu acho. Sim, legal. Não, toda dica é muito bem-vinda. É. E eu vou fazer sim, viu? Porque é muita coisa, né? Se você for... É muita coisa. Você botar num vídeo só, às vezes a pessoa quer achar que... Agora, no YouTube tem aquela coisa do capítulos. Não sei se você já viu. Na descrição, você coloca a minutagem certa e aí você, naquela minutagem tem aquilo que você está procurando. Aí você bota ali, Entendi. Revenimento. Daí o cara clica no número, é link para o lugar onde está. Você não sabia isso? Eu acho que eu já vi aquela... Já viu, mas não sabia como fazer, como fazer, não. É na descrição que você faz isso, Caramba, é só você escrever quantos minutos e quantos segundos... Acho que é dois pontinhos entre um e outro, né? Ah, tá. Você descreve ali o capítulo, a pessoa clica. É. Daí você faz a descrição. Legal, é isso aí. Isso aí é, nossa, é útil demais, cara. Então, meus vídeos também são didáticos. É. Mas então, aí agora, fazer o outro lado. E legal. Eu vou temperar essa peça aqui mesmo, pra você dar uma olhada, ver como é que é a tempera parcial. Tá bom. Vamos lá. E depois o da faca, essa faca aqui, cara, que, né, ficou meio... É um processo meio distante do outro. Eu tenho uma foto dela, de uma faca igual essa pronta. Aí eu te mando também. Manda pra colocar aqui. Beleza, acho que vai ficar legal. E o trabalhinho é longo aqui, né? É, não, mas eu acho que você tá dando uma vista geral de algumas coisas e depois, se você mostrar... Complementa, né? Não, depois se você mostrar cada etapa, eu acho que vai ficar legal, cara.
É, vou fazer isso, vou providenciar esse vidinho aí da... Porque eu acho pelo menos eu acho que têmpera, cara, é o fundamental, cara. É, sem a têmpera você não vai pra lugar nenhum, né? Que nem todo coteleiro fala, né? Agora vamos pôr uma lixa mais nova, que foi mais rápido. Todo coteleiro fala, né? Não, tudo bem, cara. A têmpera, sem a têmpera, a faca ela só é bonita, né? Sim. Então não é uma ferramenta, né? Pra você usar com conforto, né? A têmpera, eu acho que a têmpera é a cutelaria, o tratamento térmico é a cutelaria. Não tem o que fazer. E essa lixa aqui, ela também vai dar um acabamento mais legal. Isso aqui tá mais novinho. Essa aí que custa 25, 30? É, essa aqui é mais cara, que essa aqui é grão zircônio. Então ela vai ser... Um material mais nobre. Tem o cerâmico, que vai ser mais ou menos 50, 60 reais cada cinto. Mais ainda? É. Uau. E o cerâmico é... Mas aí o cerâmico dá um acabamento superior? Não, é a mesma coisa. É a velocidade de fazer, certo? Como... É, na verdade, a durabilidade... Durabilidade, tá. Isso, durabilidade e também desempenho, né? Para lixar é muito mais rápido. Mais né? fácil, tá. Então como a gente mexe com aço muito rígido, tem as variedades aí. Eu fico imaginando o público que vai ficar interessado nisso aqui. Tem uma parte que vai ser as pessoas que querem comprar, né? Sim. E tem, acho que 90% deve ser os que estão aprendendo e querem saber, que já estão no ramo, né? É, a ideia é que eu souber que o que eu consegui passar é facilitar o caminho aí de quem está começando. Cara. Legal. Parabéns, Igor, porque eu acho que é isso aí. Boa. Quanto mais a gente dá, parece que o universo... Mais a gente recebe. Mais a gente recebe, cara. É a lei da prosperidade. É, né? Isso aí, da abundância. Da abundância, sem dúvidas. Não adianta nada, né? Como eu cito sempre, a gente guarda aqui, a gente morre com conhecimento e acabou, né? E daí, né? É? E daí uma pessoa vai ter que padecer para aprender sendo que... Você sabe o que eu penso, assim? Porque a gente é fruto de uma experiência humana lá de trás. Sim. Que foi se acumulando e que passa pelo DNA para nós. Então, eles deram para nós. Nós recebemos de presente. É verdade. Então, né? Nós... Nossa. Né? Vamos passar o que a gente Eu acho que é natural, né? A harmonia da nossa vida e a saúde, eu acho que vem de quando a gente percebe que a gente pode dar uma continuidade e que isso é bom para nós também, né? Sim, com certeza. Nós não estamos perdendo quando nós estamos dando. É, né? Não estamos perdendo. É o medo da... O pessoal fala, é o medo daquele... Nossa, vai pegar o... Vai pegar o meu e eu não vou ter cliente, não sei quanto. É ver se falta água para o passarinho beber. Não falta, né? Então tem para todo mundo, não é verdade? Eu acho que quanto mais você dá... Mas é verdade, Deus deixou aí, ó. Isso aí, bicho. A criação... A gente podia terminar o vídeo aqui, mas ainda tem mais coisa pra dar, né? Tem mais um pouquinho ainda. Tá bom. Vamos lá. Então aqui, ó. Agora eu vou fazer o outro lado, é o mesmo esquema. Aqui eu vou trabalhar do outro lado da lixa, então eu inverto a posição da lâmina aqui, né? É, porque a parte que, que vai encostar, ela é igual, né? Isso, ela tá... Na verdade, aqui eu tava trabalhando ali, aí rodou. Só fez essa mudança Só faz essa manobra aqui, ó. Tá. Vira do outro lado. E aí a lixa também tem que estar bem alinhadinha para você não ter dor de cabeça, né? Porque, então, esse que é o truque dessa máquina, dessa ferramenta, porque sim. Tem que estar alinhado. Tem, e o alinhamento dessa máquina é fundamental, ela é responsável por alinhar a máquina, é isso aqui, ó. Por isso que ela é cara, bicho, porque cara. Eu tava pensando, por que uma máquina dessa custa tão caro, não né? É uma lixadeira, né? É, mas é isso, é o alinhamento, bicho. Alinhamento, esse aqui... Essa é a precisão dela. Ó, tá vendo o rolete mexendo ali, ó? Tá. Isso aqui permite que a lixa caminhe. E não escape. E você mexeu, e daí? Daí agora que eu alinho de novo. Eu mais ou Como menos. Como você alinha? Você eu sabe? Ligo ela, com ela ligada eu mexo. Com ela ligada você mexe cada isso, vez que você vai. Com ela ligada eu mexo isso aqui, e daí ela por exemplo, a lixa caminha pra cá, eu deixo ela bem rente aqui na beira pra eu poder debastar. Né? Pra eu poder fazer o desgaste mais ou menos aqui. Aí depois eu vou pro lado de lá, que é o lado oposto. Eu jogo a lixa, eu ergo mais rolete, ela vai ficar bem rente com essa mesa aqui, ó. Tá. Onde vai debastar. É um ajuste para cada vez que você tá usando. Isso, é isso aí. Ok. Então vamos lá. Segunda parte. Segunda parte. Mudou de cor ali, né? Aqui ela já mudou o tom ali, ó.
também já desorganizou de novo. Então, uma desorganização... Então, foi metade do tempo, acho que, do outro. Você viu? Por causa da lixa nova. Isso, uma lixa bem gasta aquela ali já. Eu uso até mais pro cabo quando ela tá assim. Aí eu uso pros ossos. Pros ossos. Isso. Ah, então quando ela tá velha, você usa pro osso. Uhum. É, porque é o material mais mole, né? É, tá. Exatamente. É madeira, osso, micarta, né? Uhum. Que nem esse aqui, que é um tecido. Então, já fica mais... Aí, agora vamos soltar ele aqui. Olha lá pra você ver aqui. Ela desorganizou mais ainda. Uhum. E aí você vai mostrar a normalização lá, isso? Isso, normalização e têmpera. E têmpera. Uhum. Ok. Vamos lá? Bora? Vamos lá. Bora lá. Esfriar ela aqui. Aproveitar o braseiro aqui. Aí você vai ligar o fole de novo, é isso? Isso, agora vai esquentar ele e normalizar ele. Uhum. Aí vai na brasa, no fole. Tá. O fole elétrico. Então, mas daí para normalizar nós vamos ter que ficar esperando quanto tempo até ali? Rapidinho aqui, ó. Aqui é como é uma lâmina bem pequena... Ah, esfria mais depressa. É dois palitos, eu acho que contar ali até 20 ele já tá... Ah, é? Ah, é rápido. Ela tem que acender e assim... Ela tem que acender? É, na verdade acender não. Pré-acender, né? É, para ficar bem quente, ela tem que... E fica bem quente, daí eu deixo ela aqui, mais ou menos assim, ó. E daí ela vai esfriar. Uhum. E boa. Então, normalizou. Normalizou. Aí depois aqui. Certo que assim, é um aço que já, tipo, não tá tão desorganizado. Então, quanto mais desorganizado ou reaproveitado o aço, mais normalização tem que dar. Você tem que esquentar, esfriar, esquentar, esfriar. Então, porque ele normaliza por partes também, é isso? É, na verdade, a partícula ela não vai de primeira, né? Entendi. Ela não vai, esquentei, esfriei, não, normalizou, não. É bom você fazer isso mais de uma vez. Aí, tá. Pra ter certeza. Então, vamos lá. Vamos lá. Vou ligar aqui de novo agora, um barulhão. Um pouquinho de carvão para dar aquele tchan. É. Tirar essa faca daí. Aqui, ó. Tirar esse capitão aqui. Tem mais. Tirar isso daqui. Isso aí é a faca, né? Que você estava fazendo. Isso. Literalmente, vai que você vê. A distância disso aqui até lá é bastante, mas é daí que sai uma faca daquelas. Integral, é Sorocabana esse modelo aqui. Aí aqui eu tenho a cinza, eu jogo ela ali. Isso aqui é a normalização. Perdão, recozimento. É recozimento. Ah, pensei que eu tinha entendido errado. Não, mas você entendeu certo. Tem até um pedaço aqui, não sei. Então nem mexe nele. Agora, ó. Você vai ver ela esquentar ali, rapidinho, com uma lâmina pequena. Olha a ponta dela. A ponta já tá chegando. Tá. Então é praticamente aquele ponto ali, daqui ó. É lá que precisa, né? É, chegou naquele ponto ali, a lâmina inteira. Ah, vai chegar a lâmina inteira. É, chegou aquele ponto, só deixar ela esfriar aqui rapidinho. Aí você vai botar aqui. É, coloca na portinha. No cantinho aí, ela esfria legal, porque não tem vento também, né? É o que eu falei pra você. Então, quando tem vento, muda tudo? É, na verdade a normalização não muda muito, mas ela esfria mais rápido, né? Então a normalização seria esfriar devagarzinho também, tá. É assim como o recozimento, né? Olha lá. Aqui ela já tá pronta pra normalizar. Então, coloca aqui. Deixou ali. Normalizou, você pode ver que ela esfria bem rápido. É. Geralmente a gente deixa bastante tempo, deixo de um dia para o outro, às vezes esquento ela umas duas, três vezes, deixo bastante tempo, né? Quando o aço é bem reciclado. É. Aí depende do aço, né? Do aço que você está trabalhando, você tem que dar um tratamento diferente. Aí, você vê, já está voltando a coloração. Mas o que você falou contar até 20, então? Que é... é, que seria mais ou menos o tempo pra ela... Mas daí você vai deixar, né? Esse aqui... Não, esse aqui é só pra dar um exemplo pra você. Como é um aço que não tá muito reaproveitado, não é um aço que também não tá muito desorganizado as partículas ali. É pouca coisa, né? É pouca coisa, dá pra gente fazer desse jeito. Tá. Mas também o ideal é deixar bastante tempo, né? Tá, pra esfriar. É, pra esfriar. Depende do aço também. Se você pegar um aço que não é reciclado... Ele você pode fazer direto, você deixa só ela esfriar aqui umas duas vezes, faz isso aqui.
deixa ela esfriar e manda no óleo, manda na têmpera, né? Agora aqui, você vai temperar isso aí? Isso, agora eu vou temperar pra vocês verem. Ela já tá perdendo todo o polimento, mas nós, a gente esquenta de novo. Fazer uma têmpera integral, que é uma têmpera da peça inteira. Inteira, né? Isso. Dá uma resistência diferente. Fazer uma têmpera da peça inteira. Geralmente aquece mais o fio, né? Pra a parte mais rígida ficar na parte do fio. Então aquece mais o fio, tá? É isso aí. Tem mais um pezinho lá no fogo, ó. Já. Lá na ponta já passou do ponto. Já passou? É. Então, tipo assim, não pode deixar a ponta, ela tem que ficar meio cereja, a região inteira. É. Né? Um tomate, né? Você fala, a gente define como tomate, um vermelho de tomate. Ó, mais ou menos esse ponto aqui, ó. Tá, ah, agora até por igual, né? É, por isso que também os cutelinhos falam, não tempera de dia, né? A gente não tempera porque nada de dia. Porque você não enxerga, né? Porque você não consegue ver o ponto direito da têmpera, né? Então a têmpera, o ideal é temperar à noite. Como esse é o modelo de amostra, dá pra fazer aqui agora pra você ver. Você podia montar a sua coisa dentro de uma caverna, bicho. É, então. Antigamente era no fundo dos castelos, né? É, então. Aí, ó, agora aqui já tá legal, ó. Agora daqui, ó, vou sair daqui e vou vir pro óleo. Pro óleo direto. Isso. Isso aqui é o óleo. Óleo hidráulico, ó. Saio daqui. Vou pro óleo ali, ó. Dá uma mexidinha e tal. Geralmente eu conto uns 4 segundos, dependendo do aquecimento. Aí você vai ver que ela já mudou a tonalidade aqui, ó. Tá vendo? Tá. Aí você pode ver que ela já mudou a tonalidade aqui, ó. É, você tá vendo, porque você conhece, né? Eu não tô vendo nada. Tô vendo um monte de mancha aí. É, isso aí é a têmpera, no caso. É. Essas manchas, elas são... Quando ela fica mais clara assim, que significa que ele temperou legal. Uhum. Aí você faz o teste da lima, que nem nosso amigo lá fez. É batata. Mas você vai jogar de novo pra temperar? Não, não. Agora já tá temperado. Tá temperado, né? Tá temperado, agora tá. Já tá pronto. Praticamente temperado, depois seria revenimento e por aí vai. Aí ok. Debaixo de novo. Legal. Por aí vai. Isso aí. Vamos encerrar? Oh. Vamos? Tá então certo. Tá. Tô esperando aí. Você desligar esse barulho. Opa. Só. Opa! Pra já. Aí, ó. Então aqui o tratamento térmico de algumas peças aí, ó. O procedimento até o produto final, né? Aquele canivetão. E é isso, pessoal. Temperado e preparado para uso. Legal. Bom, então talvez alguém pegou esse vídeo da metade para o fim. Sim. E não sabe que o Igor tem um canal, né? Sim. No YouTube. Como é que chama o seu canal? É Igor Colli. Igor Colli, que isso. A gente vai colocar na descrição do vídeo para vocês visitarem, porque vai ter várias aulinhas, né? É, vou estar passando conteúdo aí, tudo que eu souber que vou estar passando para vocês. E o portfólio tá no Instagram, que isso. Tem todas as suas... Tá Igor Colli também. Catálogo, né? Catálogo, tudo lá. Tem bastante coisa também que eu passo no privado aí pro pessoal que quer saber dos produtos. Você passa no privado também? Passo. É que tem um álbum que eu fiz no Fotos, que é desde 2014. Que tá no Google Drive, não? Isso, é aquele Drive. Que você me passou, né? Eu te passei, né? Passou, passei. É. Então, desde 2014 tem muita coisa, né? Eu vou estar compartilhando aí, quem quiser saber mais, legal. Só entrar lá que a gente compartilha com gosto. Ô Igor, então mais uma vez te agradeço. Eu que agradeço a presença aí, ó. O conteúdo aí, maravilhoso. É, gratidão é recíproca e que vá pro mundo e faça muito sucesso o seu trabalho. Se Deus quiser. Porque a gente aprecia muito e aqui já veio até gente agora, enquanto você não filmamos. Só, né? Gente que chegou através do canal e reconheceu você pelo que você tem de melhor mesmo, sabe? Sim. Pela sua dedicação e pela sua seriedade no trabalho. Cara. Porra, obrigado. Obrigado. É uma honra. Pra mim também, é um privilégio estar aqui, cara. Tamo junto. Valeu. É nóis. Valeu, Chico.